Plain talking, take us so far, broken down car, like strung out old stars, plain talk, served us so well, we traveled through hell, know how we fell. Estou aqui e não estou lá. Eu não sei. Estou em toda parte. Isso eu sei. O que eu não sei é onde está a verdadeira lei depois de tudo o que aconteceu. Não existe uma lei verdadeira. Será isso? Mas então quem eu estou ouvindo falar nesse momento? Sou eu, não é? E quem é este eu?